Olá, pessoal! Trazendo para vocês novidades do meu canal. Dessa vez trata-se de um mixer da Quasar. Qual que é o modelo dele? Opa, vamos lá. Quasar QM888X. Eu acredito que é um dos primeiros que a Quasar fez, um dos primeiros mixer. Não consegui muita informação do aparelho, mas ele é bem antigo. E muito difícil, raro de se ver esse aparelho, né? Então, tá aí o aparelho, ó. Vamos dar um close, tá? Tem um véu bacana, muito bonito o véu dele. E ele tá todinho original por dentro do aparelho. Nunca foi mexido. Só fiz as limpezas dos potenciômetros para tirar qualquer tipo de chiado, né? Mas funciona perfeitamente o aparelho, muito bacana. E tá bonito o aparelho, ó. Pequenos detalhes aí na serigrafia dele, mas em si tá muito bacana. Como sempre, ligado ao meu fiel companheirinho aqui, meu CD player. E vou soltar um pouquinho aqui para vocês verem os véus atuando e ele tocando, tá bom? Tá ligado no receiver aqui que eu tô mandando o sinal. E vamos lá ouvir um pouquinho. É isso aí. Vamos soltar aqui o play. E é isso aí, pessoal. Belo aparelho da Quasar. Mixer QM888X. Até a próxima, amigos.